Bom dia, meu amor, boa tarde, boa noite. Você tá aqui com o cozinheiro do Everton Soares, como diz ele, né? Falei assim: Everton, vai lá, compra um galo. Olha o tamanhozinho que ele trouxe. Trouxe um pinto. Eu falei: vai gostar de pinto, não, de frango assim, lá longe, né? É um galo É grandão. bom demais, bebê. Mas o franguinho é. Que a gente vai cozinhar ele sem ser na pressão. Vamos colocando água aos poucos, não tem pressa não. O importante Daqui é para 3 horas da tarde a gente achar de almoça. comer. Olha como é que tá bonito. Já dei uma temperada nele boa. E vou, ó, começar a fritar ele. Aí soltar aquele sabor maravilhoso. O piqui, o Everton não gosta. Teu piquinho. Piqui. Eu esqueci. Daqui a pouco eu vou pegar ele ali. O piqui, o Everton não gosta não, mas eu faço ele separado. E fica, ó. E Bom, a bom, bebida? bom E a bebida demais. que não pode Eu não faltar? bebo todo dia, mas eu estou de E a excesso? recesso. Não há férias, não. Tô só tirando uns diazinhos aí pra ficar com essa figura aí, que é o Everton Soares. Essa semana já começa ativa. Já começa, já a partir de amanhã. O pau tá Aí atolando. é direto. Só trabalhando. E tomando uma verdinha. Só do sábado à noite. Bom demais. Bom, bom, bom.